Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Olá, você amigo internauta da Creative Online. Itatinha, acontece a abertura do circuito brasileiro de Submission, etapa Nordeste. Ricardo Caldeira, ele que é diretor técnico da Federação Baiana de Jiu-Jitsu e também de MMA. Ricardo, fala um pouco desse grande evento que é realizado aqui na Bahia e aqui na cidade de Itatinha. Sim, em primeiro lugar, bom dia aos telespectadores, né, do Creative Online. Pra gente é um prazer estar realizando esse evento aqui em Itatinha, porque a cidade nos acolheu com muito carinho. A gente teve disponibilidade de toda a estrutura que a cidade pôde nos oferecer. Itatinha nos abraçou aí de uma forma sensacional. A gente tem disponível tudo o que a gente precisa aqui para realizar um evento. E a estrutura a melhor possível. Eu posso te garantir, amigo, que a gente já viajou várias cidades do Brasil realizando eventos. E pouquíssimos eventos fora da Bahia tiveram essa estrutura. Aqui vocês hoje têm uma estrutura de um evento internacional sendo realizado aqui na cidade de Itatinga. Isso é muito importante para o esporte, para a cidade também, porque isso, através das competições, a gente cria o estímulo nos jovens para praticar arte marcial, que é um instrumento transformador da realidade social da garotada hoje, que a gente sabe que a violência tá muito forte aí na rua. E a meninada praticando arte marcial, eles deixam de estar no mundo perigoso e passam a ter disciplina, respeito. Isso tudo ajuda também no desenvolvimento na escola. Então, o motivo maior de você realizar um evento desse com essa estrutura, primeiro é oferecer um conforto aos espectadores, claro, mas o motivo principal é criar nessa meninada, nos jovens aqui de Itatim, a vontade de treinar arte marcial para que elas tenham um futuro. E profissional, inclusive, porque hoje muitas pessoas, posso lhe garantir, eu vivo exclusivamente do esporte. Eu sou professor de jiu-jitsu também e eu hoje vivo do jiu-jitsu. Tenho orgulho de dizer que sou professor de jiu-jitsu, porque o mercado absorve bem. Então a gente, a finalidade disso, eu acho que o prefeito está de parabéns pela iniciativa, o Ministério do Esporte também me apoiar, é desenvolver o esporte aqui na cidade. Vai ficar um professor aqui depois, uma temporada, fazendo treinamentos, e a gente, através da federação, vamos tentar alinhar alguma coisa aí com a prefeitura para a gente ver se a gente consegue vir um treinador até que a cidade tenha um instrutor formado aqui dentro da cidade. Baiana de Jiu-Jitsu e MMA. De que forma acontece o trabalho de vocês? É claro que vocês não só realizam Jiu-Jitsu e MMA, agora também o Submission. Sim, sim. Como é que acontecem esses eventos esportivos pela federação? Olha só, o calendário nosso esse ano de 2017, nós vamos realizar 11 etapas do Circuito Baiano de Jiu-Jitsu. Então os eventos, na maioria, são realizados em Salvador e Lauro de Freitas, porque quando nós começamos, Lauro de Freitas nos abraçou também e a gente hoje vem mantendo os eventos lá, porque infelizmente Salvador não dispõe de equipamento público municipal para realização de eventos grandes. E a gente hoje realiza evento com 600, 700 atletas, então a gente precisa de um espaço. Então esse ano a gente já realizou duas etapas, foi fevereiro, março, vai até o final do ano, até dezembro, a gente completa o calendário. Junto com os eventos de jiu-jitsu, nós vamos fazer algumas etapas de submission. Os eventos acontecendo de jiu-jitsu no horário e o submission em outro horário no mesmo dia, para que a gente possa também criar um calendário de lutas de submission na Bahia. E o MMA, a gente apoia os eventos que estão, assim, que a gente considera que estão enquadrados e organizados com as exigências que são feitas para que aconteça o esporte. É um evento que tem que ter socorrista, o evento tem que ter ambulância, os atletas têm que fazer exames de saúde, etc. Então, esses eventos a federação apoia. É evento de fundo de quintal, a gente tem evitado participar porque a gente quer realmente organizar o esporte na Bahia. Viemos com essa intenção, surgimos com essa intenção e temos aí 5 anos e a cada ano aumentando. E eu queria deixar um recado aqui pro pessoal da região que ouve vocês e assiste vocês sempre, que as etapas do nosso campeonato, no final do ano, o atleta
campeão geral, independente da faixa que ele seja, ele pode ser branca, pode ser preta, o que somar mais pontos, um único campeão, ele vai ganhar uma moto 0 km. Já é a quarta moto que nós estamos dando. Há 4 anos que a gente premia com a moto o atleta campeão. Então não percam a oportunidade de participar. A próxima etapa é agora em abril, deixa eu olhar o calendário aqui, a cabeça me falhou aqui. Dia 9 de abril é a terceira etapa agora. Vai ser feito no ginásio municipal de Lauro de Freitas. E aqui em parceria com a Confederação Brasileira de CBLS. Claro, parceria importantíssima. A Confederação Brasileira de Luta Submission, na verdade, é a grande organizadora disso. A federação é uma parceira dela. Estamos juntos aí com o presidente Elísio Macambira, que só gosta de coisa muito boa, então por isso que a estrutura está muito bacana. A gente vai ter queima de fogos, apresentação aqui das meninas do grupo de dança aqui da cidade, apresentação de músico da cidade, valorizando a cultura e o esporte local, né? Vamos ter atleta daqui de Itatim lutando aqui na semana que vem, que é o Ciclope. Vai lutar, vai disputar na faixa preta, já me ligou, já se inscreveu, vai lutar. Vai estar com mais 3 atletas, vai trazer alunos dele para lutar também. Então, eu acho que o trabalho que a gente está iniciando com essa competição só tende a gerar esses frutos para o município. Eu tenho certeza que daqui para frente o esporte vai ser encarado de uma outra forma aqui na cidade. Itatinga, que já é um município que tem calendário marcado com os esportes radicais. Talvez essa etapa nacional volte outras vezes e se torne calendário também municipal dessa competição tão importante do esporte nacional. Sim, com certeza. Pode ser a etapa do circuito brasileiro todo ano norte e nordeste ser aqui em Itatim, inclusive etapa de baiano. A gente, quem sabe, pode trazer uma etapa aqui para Itatim também. Vamos conversar, porque eu acho que o prefeito acolheu muito bem a federação e a confederação. Eu acho que seria interessante a gente fazer uma etapa de baiano aqui. Obrigado, Ricardo, e a boa sorte sempre no trabalho. Eu que agradeço, realmente hoje é muito trabalho, mas com certeza vai dar tudo certo. Está muito bonito aqui. E vocês, moradores de Itatim, estão de parabéns pelo show que vai ser aqui.